pode chamar aí. Essa eu puxei logo do fundo do baú. Bom, pessoal, a introdução desta música começa no acorde Fá menor. Dó com sétima. Volta para o acorde Fá menor. Dó com sétima. Si bemol menor com sétima. Sol sustenido maior. Sol menor. E volta para o acorde Fá menor. Mais uma vez. Acorde Fá menor. Dó com sétima. Volta para o acorde Fá menor. Dó com sétima. Si bemol menor com sétima. Sol sustenido maior. Acorde Sol menor. E volta para o acorde Fá menor. Os acordes todos são esses aí. Vou passar para vocês agora a batida. A batida vai ficar assim, ó. São cinco batidas para baixo, ó. Dessa forma aqui, ó. Vocês vão rasquear com o dedo 3, 2 e 1. Dessa forma aqui, ó. Para baixo, ó. Tá? Rasqueou. Os três dedos para baixo. Polegar para baixo. Os três dedos para baixo mais uma vez. E o polegar. São cinco vezes, ó. Uma. Só que a primeira para baixo é rasqueada, tá? Ó. Uma. Mais uma vez. Uma, duas, três, quatro, cinco. Agora vocês vão fazer o seguinte. Dar continuidade à sequência da batida. E aumentar a velocidade aos poucos para chegar no tempo da música. Ó. Vamos pro solo. O solo, essa introduçãozinha que eu fiz, não tem não, tá? Eu vou passar a original pra vocês. Começa já aqui, ó. Dedo 3, terceira corda, casa 10. Então vai ficar assim, ó. Dedo 2, segunda corda, casa 9. Dedo 3, primeira corda, casa 9. Então vai ficar assim, ó. Volta, dedo 2, segunda corda, casa 9. Dedo 1, primeira corda, casa 8. Primeira frase é essa aí, ó. Lentamente. De mais uma vez. Aqui no tempo vai ficar assim, ó. Tá? Duas vezes, ó. Aí quando parou aqui, ó, o dedo 3, primeira corda, casa 9, fazer lentamente, ó. Mais uma vez. Agora, dedo 1 sobre a segunda e primeira corda na casa 8, ó. Dedo 3 aqui, primeira corda, casa 9. Vem com o dedo 1, segunda corda, casa 8, segunda e primeira, ó. Agora, dedo 2, terceira corda, casa 9, ó. Dedo 1, segunda corda, casa 8. Dedo 2, primeira corda, casa 9. Volta, dedo 1, segunda corda, casa 8. E primeira corda também, casa 8. Tá? Então vai ficar assim, ó. Mais uma vez.
uma vez. Vou chegar o dedo 2 aqui na primeira corda casa 9, eu já volto pro dedo 3, terceira corda casa 10, tá? Vai ficar assim, ó. Perdão. Voltou de novo, ó. Dedo 1, primeira corda, casa 8. Volta novamente, dedo 3, terceira corda, casa 10. E começa tudo de novo. Aí quando faz essa frase assim, que vai fazer duas vezes, vai ficar assim, ó. Vou fazer lentamente, um pouquinho mais rápido, ó. Agora, fazer a escalinha, ó. Dedo 1, primeira corda, casa 8, ó. Lentamente, ó. Terceira corda, dedo 3, terceira corda, casa 10. Então vai ficar assim, ó. Só que chegar com esse dedo 3 aqui, terceira corda, casa 10, vocês vão fazer um duetozinho aqui, o dedo 1, ó, vai ficar assim, ó. Tá? Vai formar um dueto, ó. Dedo 1, segunda corda, casa 9, o dedo 2, terceira corda, casa 10, ó. Então vai ficar assim, ó. Outra palitada. Agora, dedo 1, primeira corda, casa 9. Dedo 3, segunda corda, casa 11, ó. Duas palitadas também, ó. Agora, dedo 1, primeira corda, casa 8. Dedo 2, segunda corda, casa 9. Então vai ficar assim, ó. Duas palitadas também. Duas palitadas aqui também, dedo 1, primeira corda, casa 6, e o dedo 3, segunda corda, casa 8. Então vai ficar assim, ó. Agora dedo 1, segunda corda, casa 8, e o dedo 2, terceira corda, casa 9, ó. Outra palitada também. Volta as mesmas frases, duas palitadas. Agora, dedo 1, primeira, segunda corda, casa 10, e o dedo 2, segunda corda, casa 11. Não, perdão. Dedo 1, primeira corda, casa 9, e o dedo 2, terceira corda, casa 10. Tá? Então vai ficar assim, as frases completas, ó. Aqui, ó, dedo 1, primeira corda, casa 6, e o dedo 3, segunda corda, casa 8. Vocês vão fazer essa escalinha aqui, ó, fazer lentamente, ó. Saindo aqui, dedo 2, terceira corda, casa 9. Fazer lentamente, preste bastante atenção na posição dos meus dedos, as cordas e as casas de onde eu estou saindo, ó. Até aqui, ó.
dedo 4, quinta corda, casa 11. Desce, dedo 3, quarta corda, casa 10. Dedo 4, quarta corda, casa 12. E para finalizar o solo, dedo 2, terceira corda, casa 10. O solo completo é isso aí. Vou fazer agora o solo completo, lentamente. Vamos lá, ó. Escalinha. Valeu, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula aí. É nóis. Tamo junto.